até vai, só não pisa no com todo o respeito. Chegando esse momento sagrado.
fogo foi aceso quando nós chegamos aqui. Agora ele vai encerrar o fogo aqui onde foi aceso, como símbolo de uma semente que está sendo replantada. E os guerreiros vão se aproximar para apagar o fogo. Vamos ver.